Esse cara tem as veias do braço mais estranhas que já vi na vida. Mas que negócio estranho é esse, mano? É uma veia ou uma minhoca? Esse cara se chama Travis. E segundo alguns espertos nos comentários, suas veias não estão bombeando sangue corretamente, porque as veias estão entupidas. Algo que poderia chegar a ser mortal. Sem dizer que o cara tem alguns músculos de dar inveja. Porém, alguém que é natural, é impossível que tenha essas veias assustadoras, pois isso foge do normal. E aqui a gente tem outro Rambo chamado Danny Hell, que também tem as veias saltando. E olha esse antebraço monstro do cara. Mas que coisa eles comem pra ficar assim, mano? Pois eu não como nada e fico cada dia mais barrigudo, só que não. Bom, mas falando em comer, você vai pirar no que esse cara come. Olha isso, McDonald's. Sim, mano, isso parece ser muito comum na dieta desse cara. Isso sim é genética, ou será o suco? Eu sou o Gordo Maromba e me siga pra mais vídeos.